Você já imaginou como seria viajar mais 70 mil quilômetros por 16 países da América Latina, acompanhado do seu melhor amigo, e tudo isso feito dentro do carro mais popular e mais fabricado no mundo? Pensado em sumir ou desaparecer por um tempo, ou literalmente chutar o balde, vender tudo que tinha, pedir conta do trabalho e sair viajando pelo mundo sem ter data pra voltar. Na beira da montanha, sei lá, mano, vai que dá uma avalanche, a gente morre. Bom, é o que eu tenho feito desde o dia 6 de maio de 2017, quando decidi largar meu emprego como vendedor no shopping e vender tudo que eu tinha pra poder realizar meu grande sonho de viajar e conhecer o mundo com a companhia do meu melhor amigo e dentro do carro mais popular e mais fabricado no mundo, um Fusca, 1978. E são mais 70 mil quilômetros por 16 países: Uruguai, Argentina, Chile, Paraguai, Bolívia, Peru, Equador, Colômbia, Panamá, Costa Rica, Nicarágua, Honduras, El Salvador, Guatemala, México e 21 estados brasileiros que a gente rodou. E no início não foi nada fácil. Eu não sabia nada de mecânica, eu nem sabia trocar o óleo do motor, eu nunca nem sequer tinha acampado na minha vida. E essa falta de experiência só era compensada com a força de vontade de superar todos esses desafios. Mas hoje, olhando pra trás, aquele início amador foi onde eu fui mais feliz, sem sombra de dúvidas. Tudo era novo, tudo era muito intenso, e eu me sentia vivo como nunca antes em minha vida. Eu sei que talvez você deva estar pensando: putz, se eu tivesse a grana que esse cara tem, se minha família fosse rica e pudesse me ajudar, eu também faria isso, também viajaria o mundo. Só que aí que tá, eu nunca fui rico e minha família nunca pôde me ajudar. Eu vendi tudo que eu tinha para iniciar esse projeto, e esse tudo que eu vendi nem era muita coisa. Um micro-ondas, uma TV, um videogame, uma moto, isso era tudo que eu tinha. Isso foi tudo conquistado durante 7 anos de trabalho duro como vendedor no shopping. Então não use essa desculpa de falta de dinheiro para não realizar os seus sonhos. A força de vontade e a certeza de estar fazendo a coisa certa é muito mais importante do que dinheiro na conta. Eu sei que dinheiro é importante, mas eu saí com menos de 10 mil reais e esse dinheiro não ia durar muito tempo. Quando eu voltei pro Brasil, depois de 4 meses viajando pelo sul da Argentina, eu tinha menos de 300 reais na conta. Eu comecei vendendo adesivo de cidade em cidade para poder seguir viajando. Eu enfrentei milhões de problemas mecânicos de todos os tipos que você possa imaginar, mas em nenhum momento eu pensei em desistir. Eu fiz amigos por todos os lados do continente, pessoas que nos ajudaram nos momentos mais difíceis, compartilhando pouco que tinham, sem pedir nada em troca. Eu decidi viver e viajar com meu cachorro dentro de um Fusca, e com isso mostrei para muita gente que abandonar um cachorro por falta de espaço é a desculpa mais ridícula que existe. O cachorro não precisa de espaço, o cachorro precisa estar junto com o seu dono, precisa de amor e carinho. O Chastei sempre esteve junto comigo. Quando eu decidi fazer essa viagem, ele sempre esteve nos planos. A gente conheceu juntos a neve pela primeira vez no Ushuaia. A gente foi junto pela primeira vez no Nordeste brasileiro. A gente foi junto em praticamente todas as cachoeiras que a gente conheceu no continente. A gente foi junto no maior deserto de sal do mundo, na Bolívia. E a gente estava junto também no deserto Atacama, no Chile. A gente foi junto para Machu Picchu. A gente conheceu junto a linha do Equador. A gente cruzou para o Panamá junto, dentro de um veleiro que durou mais de 30 horas até chegar em terra firme. A gente conheceu junto o Caribe da Costa Rica, um dos lugares mais incríveis e mais bonitos que a gente passou na viagem. E a gente subiu junto o Vulcão de Fogo na Guatemala. E juntos a gente chegou aqui no México para poder fazer a reforma do nosso Fusca. Porque depois de tudo que a gente passou e enfrentou nesses últimos 3 anos, o Fusca chegou completamente destruído aqui no México. E na reforma eu tentei salvar o máximo que eu pude do carro. Porque cada pedaço, cada detalhe, cada amassado tinha uma história a ser contada ali. O Fusca representa pra mim todas as minhas dores e cicatrizes e tudo que eu tive que superar pra chegar até aqui. E hoje eu sei que essa história que eu ainda tô escrevendo serve de motivação e inspiração pra diversas pessoas mudarem de vida e seguirem seus sonhos. Muitos viajantes iniciaram seus projetos, iniciaram suas viagens se inspirando nas minhas histórias de superação com o Fusca, na minha amizade com o Churastei. E sinceramente, pra mim, isso é o mais importante, o mais gratificante de tudo que eu tenho feito nesses últimos 3 anos de viagem
com meu cachorro e o meu Fusca pela América Latina.